Fala aí galera, mais um vídeo do canal Senadas para vocês e mano, já vamos aqui fazendo a parte 2 do SPK 16. Então vamos aqui, circuito de redes, 10 voltas, piloto Nick Hayden em dificuldade média, vamos. Opa! Meu Deus. Ui, ui. Eu acho que a Kawasaki chegou, meu Deus. Chegou. Olha só, fez a curva mais rápido que eu. Eu vou tentar fazer isso aqui. Ai, bati. Bati em outro. Ah, mentira que vai acontecer a mesma coisa de novo. Ah, agora eu não quero nem... Ah, meu Deus. Eu posso ir, meu Deus. Vem aqui. Faça a curva. Vou fazer aqui, você também. Ultrapassa. Aqui. Também ultrapassa. Já estou aqui em sétimo. Disputa, já ultrapassei. Eu venho aqui para ultrapassar mais um. Retomei antes que ele. Já fiz. Faça curva. Já estou aqui em quinto. Já vamos aqui no quinto. Já dá pra ver três pilotos aqui. Três motos. Meu Deus! Aqui eu vou ter que simplesmente correr. Quinto. Se eu ultrapassar. Ah, meu Deus! Que raiva! Já caiu pra sétimo de novo. Vem aqui pra sexto. Eu passo aqui. Essa curva. Já estamos na última volta. Nós já estamos na última volta. Eu venho aqui em quarto. Eu venho aqui em quarto. Vem. Eu já venho aqui em quarto. Tá vendo o almoço, né? Eu comecei o almoço, eu vou sair cedo. Eu coloquei em terceiro. Segundo. Meu Deus. O primeiro agora tá longe. Vou ter que chegar ali na raça. Eu tenho pouco tempo. Vamos lá. Eu vou me patacida. Eu tô chegando nele. Já dá pra ver ele ali. Ah, agora ele venceu. Ou não. Agora ele venceu. Eu tava chegando nele. Meu Deus. Sai daqui, Kawasaki. Não, segundo. Aê, segundo lugar. Segundo lugar. Aê. Então, bom, galera. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado bastante. Se inscreva no canal se você não for inscrito ainda. Dê o like favorito. Compartilhe esse vídeo para aquele seu amigo que gosta de corridas de moto. Então, eu vou falar uma coisa para vocês aqui, galera. Eu tenho um sonho. E eu vou falar para vocês que vocês podem me ajudar aqui se inscrevendo no meu canal, beleza? Bom, e depois eu conto ele para vocês, beleza? Então, eu já vou ficando por aqui. E tchau!